Salve, salve, senhoras e senhores, mocinhos e mocinhas! Começa mais um episódio de Punch Club The Dark Fish aqui no canal do Max Pita. Desta vez estamos na sexta parte. Estou aqui na academia, vamos terminar o treinamento. Lembrando, né, no episódio passado conhecemos o Dom. Né, o Dom, ele aí tem duas lutas hoje. Ó, o Dom é um gangster. E aí, esse gangster, galera, esse gangster é treta. Ele pegou o medalhão aí que o pai deu no primeiro episódio, que tava na mão do Silver, ameaçou o Silver de morte, e aí o Silver, com medo, deu o medalhão pra ele. E agora o Dom prometeu o medalhão de volta pra mim pegar, se eu conseguir lutar lá na liga dele, uma luta profissional. Só que eu tenho que ter a carteirinha profissional pra poder lutar lá. Então, bem difícil. Eu vou acumular um pouquinho... Beleza, vou fazer umas flexão, não quero ir na academia agora. Pegar aí, vamos ver se eu consigo dois de agilidade. Dois de agilidade aqui nas flexão. E aí a gente faz as lutas, né, a da liga iniciante e a luta da... Isso, já pegou dois. Vamos fazer aqui. Primeiro, a luta da liga, né? Vamos ver a colocação que nós estamos na liga. Minha posição atual é 2. Em primeiro lugar tá o Kezuki, um velhinho aí. E em segundo, o Salvador Punches. O Salvador Punches parece ser bem cavalo, né, mano? Eu acho que ele é o mais forte daqui. E o Kezuki também é da hora. Vamos ver qual que eu vou lutar contra hoje. Kezuki. Sai contra o Kezuki, ó. O Kezuki tem 5 de força, 6 de agilidade, 8 de vigor. Ele tem atributos muito violentos. Ele tem relâmpago. Tira 30% da energia do adversário. Soco invertido e também bloqueio potente. Então ele tem tudo para tirar minha energia. Eu vou manter então só coisas que guardam energia aqui. Deixa eu pegar minha esquiva. Beleza. Gasta o menos de energia possível. Ah, agora eu tenho uma nova técnica, que é o punho de ferro. Tática baseada na força bruta. Nível e dano de consumo de energia altos. Chance moderada de acerto. Os golpes com braço são mais fortes. Beleza, vamos lá lutar. Golpe com braço é mais forte, soco. Se bem que ele tá me espancando, o Kezuki, hein? Vai lá, tem que arrebentar esse velho. Eu consegui o primeiro colocado na liga iniciante. Será que é agora que eu consigo? Eu sei que esse jogo é muito difícil, já é destinado a você perder muitas lutas, mas não tô afim. Não tô afim de sair perdendo. Bem, eu comecei perdendo, perdi mais vida que ele. Continuamos aí, ele tem mais energia, se continuar assim eu vou perder. A única chance que eu tenho é começar a dar uns críticos aqui, isso, 16. Tem que começar a acertar mais, tem que acertar. Isso, ó, já passou. Tomei um nocaute, acabou a energia. E agora, nossa, ele me deu dois combos seguidos. E não para, o cara não para. Olha só. Que velho sacana, mano. Que velho sacana, arrebentou aqui. O Max no meio. Beleza. Tem luta de sparring hoje? Luta de sparring. Tentar derrubar o Silver dessa vez, hein? Só de ganhar, já ganha 3 pontos de talento pra colocar aí nas habilidades lá. Novas técnicas. Dando bem, muito dano, ó. 34 de dano no combo. Ah, eu vou deitar ele. Vou sim. Três técnicos de golpe, beleza. Acabou, deitei ele. Consegui 3 pontos, 15 de felicidade. Beleza. Já vou se inscrever pra próxima luta. Tô com 15 pontos de talento. Próximo talento, próxima habilidade precisa de 16, que é o quebra-ombro. Golpe debilitante, causa desorientação, reduz bastante a agilidade do adversário. Custa 6, causa 10 e a chance de acerto 58. O direto tem uma chance de acerto 78. Nice. Vou dar um back aqui. Knockback. O que eu preciso fazer? Fazer a outra luta.
Com punk, esse cara é bem forte. Esse cara é monstro. Acho que eu não vou conseguir não, hein? 203 de... Eu ganhei dele aquela hora na sorte. Aí agora mesmo. Mas ele é muito forte. Não dá não, mano. Isso! Deita! Tô ganhando. Cara, tô ganhando a luta. Ele ainda tem mais vida que eu, né? Porque ele era muito gigante. Mas eu tô virando. Tô virando. Ó! Oh! Já nocauteou a vez. Jogou ele pro chão. Massa. Esse punk rosa aí. Sei não, hein? Todo bombado de rosinha. Ganhei a luta, leque. Dois de técnica. Agora sim, dá pra pegar mais um ponto aqui de técnica. No estilo do urso. Quebra ombro. O próximo aí que eu preciso é o bloqueio potente. A memória muscular 2. Eu não sei se eu vou pegar. Exaustor é da hora, mas não sei se compensa também. Vamos lá. Beleza, acabou aqui. Nice. Deixa eu dar uma olhada. Próximas lutas em 3 dias. Eu tenho bastante... Tô com pouca saúde. Tenho 60 de grana. Eu vou trabalhar então. Beleza, fura no chão. Dá uma furada. Tenho que conseguir grana, quero mais 50 de grana aqui. Força 8. Beleza, bora pra casa. A malinha piscando. Mais um roubo. Dessa vez no acampamento de ciclistas. Vou pagar, vou uma hora andando. Que houve? Algo errado? Sim, tem um cara estranho desbilhotando na área, usando um shortinho apertado e uma máscara ridícula. Gente com os problemas no acampamento. Alguns dos nossos cães sumiram. Foram os caras com máscara demais que roubaram eles? Isso, foi o que o Boo disse. Ele pegou um dos caras, mas ele era muito forte, até pro Boo. Quantos cachorros sumiu? Um ou dois apareceram a cada noite. A gente vai fazer uma emboscada hoje pra pegar esses caras com a mão na massa. A gente bem que podia contar com sua ajuda de um cara fodão de máscara, hein? Eu sou o Punho Negro, vou ajudar vocês. Beleza, eu e o Boo vai ficar escondido naquelas caixas enquanto você fica de olho nos cães. Seu barulho e rumores rodearam em Park Trailers. Caraca, mano, é o vilão lá do Tartaruga Ninja, mano. Como é que é o nome dele? Eu não lembro. Ele tem 3, 4, 8 de vigor, patada, que isso aqui, belo bloqueio. Aumenta a chance de seu bloqueio ter sucesso, mas aumenta de leve o consumo de energia. Quanto mais vigor ele recebe, menos dano. Já tô com os talentos necessários aqui pra minha luta. Vamos ver se eu consigo ganhar. Olha o combo de 27 que ele já iniciou me dando aqui. Eu dei um combo de 17, não é muita coisa. Vamos contar com a sorte, tem que contar com a sorte pra ganhar desse porco, mano. Vai ser o primeiro... Primeiro mutante maligno aí, ladrão. Eu vou matar. Ele deu um cruzado de esquerda e um de direita, mano. Doeu demais. Nossa, ele tá arrebentando a minha energia. Modificador de golpe. Quando em efeito, todos os seus golpes causaram mais dano à energia adversária. Isso tá dando muito, muito difícil. Eu tinha que acabar com a energia dele. Já era. Aqui eu tô com 4 de vida só. Acho que mais um golpe eu caio. Ó. Perigoso eu ganhar, hein. Deixa ele... Ah! Não! Recompensa, perdi 6 de HP. Parece que me superestimei. Na próxima a gente consegue. Certeza. Mas eu preciso me preparar melhor. Pô, ainda não consigo quebrar esse porco, velho. Vamos comer, descansar. Ainda tem mais 2 carnes aqui. O descanso aumenta a saúde. Então a gente espera. Então, treinamento é isso.
Cara, perdi 72 de força, perdendo muita força. Ah, lembrei que eu tenho que fazer, hein? Tem que ir no bar lá lutar. Tem que ir lá no bar lutar. Ah, essa luta vai ser fácil, hein? Contra o Bill Spark. Só cruzado. Quer dizer, cruzado não, né? Direto. Só direto. Eu vou colocar o outro. Vou colocar o outro. Vou tirar o... esse aqui, pô, esse aqui eu acabei de pegar, hein? Quebra-ombro. Nice. Ganhei 4 de técnica, beleza. Não dá pra fazer a próxima luta. Eu já ganhei umas duas aqui. Faltam 3. Eu preciso agora comer. Eu só tenho comida na minha casa. E eu tô com bastante energia. Eu vou trabalhar então. Eu vou trabalhar. Fazer um trabalho. Aí eu volto em casa, como. Depois eu vou pra academia, treino. E preparo pra luta, que deve ser em 1 ou 2 dias. A gente verifica isso aqui. Fazer mais 50 de gore aqui. Beleza, vamos pra casa. Pé. Pegar um rango. Dá pra pegar 2 carnes. Descansar um pouquinho e ir pra academia. Agora dá pra clicar na maleta, hein? A luta é hoje? A luta é hoje. Beleza, eu vou fazer flexão então até quase acabar o dia. Ver se eu pego a G2. Você vê que eu perdi, eu tava com força 9 no começo do vídeo, já tô com força 8. Perdi, mas eu tô mais rico, né? Com mais grana aí. Fazendo essas flexões. Será que vai dar pra pegar agilidade? Não vai, ó. Liga dos lutadores, vamos lutar. Pô, o Kezuki de novo. O Kezuki, ele é muito violento. Eu vou com esse que tira agilidade. Que aí ele fica mais difícil de me acertar. Acho que fica melhor. Talvez é a chance que eu tenha. Mas eu não consigo acertar ele também. Olha lá, o cara desvia de tudo. Não é possível, cara. Ele começou ganhando. Eu tenho 60 de energia. Vou colocar o direto. O direto é mais fácil de acertar ali. Ele precisa de menos agilidade pra acertar. Tem que contar com a sorte, o golpe do Kezuki. Ele é difícil de acertar, mas ele arranca muita energia minha. Olha lá, bateu. Agora sim, eu não tenho energia mais direito. Mas tô conseguindo. Eu tô ganhando, cara. Passou. Kezuki. Derrubei! 3 de vida, tá morto. Os 3 ataques aqui. Um golpe eu mato. Ei. Ganhei! Ha! Mais 42 pontos de liga, 20 de grana, 10 de técnica. Ô campeão! Você acabou de se tornar campeão, cara! Olha só! Foi o primeiro da liga. Primeiro da liga, não tem como conversar com o Silver. E eu não lutei aqui na liga. Na outra liga. Não tá dando pra dar a luta de sparring com o Silver aqui. Mapa da cidade. Eu vou comprar. Hora de visitar o Mickey. Como assim, velho? Ah, tá. Parabéns, campeão. Eu esperei por um bom tempo isso, mas infelizmente não posso dar a sua recompensa merecida. Tá bom, Mickey. Vou conseguir uma carteira profissional na temporada. Esse medalhão vai ser meu. Perguntar sobre comida. Aqui é a flor aqui, cara. Achei uma flor. Preciso de mais 2 flores. Pra falar com a Adrian.
A Liga Iniciante sumiu, agora tem temporada, fase quarta de final, próxima luta em 2 dias. Vou lutar contra o Bill Davis. Caraca, brother! O cara tem 14 de agilidade. Como que ganha? Nossa, os caras que estão aqui é tudo violento. Esse aqui é o mais fraquinho, ó. 7, 5, 11. Mesmo assim, mano. Olha os atributos deles. Como que eu vou ganhar? Aqui ganha 55 de técnica, 100 de grana e 10. Não vai dar, mano. Simples, não dá pra ganhar. Os caras são muito mais fortes. Vamos comprar o... Eu vou comprar aqui aquela... O banco. Banco velho, ó. Comprei. Fiquei pobrão. Tô muito pobre. Eu vou a pé aqui agora na mercearia comprar uma carne. Eu tô sem. Acabou a grana. Preciso trabalhar. Preciso trabalhar nesse momento. E é igual eu falei pra vocês. Agora eu tenho que manter a luta. Eu vou aqui no bar. Tem mais uma luta pra fazer. E eu preciso pegar agora. Bill Spark de novo. E esse aí já morre fácil. Eu vou deixar só os ataques mesmo. Só pra moer. Então, preciso completar ali, pegar mais pontos de técnica, deixar pra treinar agora. Vou deixar pra fazer minha academia em casa, pra economizar grana, não precisar ficar indo na academia, pagar 10 de grana toda hora que vai lá. Então vou ter meus equipamentos em casa ali, isso vai facilitar. O Bill Spark é fácil de detalhe. 4 de técnica, consegui mais um ponto de técnica. Vamos pegar lá o bloqueio potente. Substituir bloqueio. Beleza, agora sim, né? Eu tenho uma habilidade pra me segurar ali dos caras. Eu não terminei aqui as lutas com o Tyler. Ainda tem mais lutas. A próxima luta aqui em 2 dias e a temporada quartas de final. É entrar pra perder praticamente. E vamos pra casa. Vou trabalhar. Eu tenho que comprar carne agora. Comprar carne e equipamento. Então vai ser... Esse momento do jogo vai ser meio chato. Eu vou ficar mais fraco, que eu vou perder atributos. Mas eu tenho que acumular grana pra montar minha academia. Tenho que acumular grana agora. Lutas futuras amanhã. Tem a temporada e a outra. Isso. Eu vou ali na mercearia. Tô ficando forte, Abu. Deixa 20 de grana aí pra ir na academia. Tô vendo mais. Você já vê que eu tô clicando mais rápido. Já sei onde eu tenho que ir. Já tá facinho. O jogo tá evoluindo, né? Espero que o meu lutador consiga aí fazer as coisas direitinho. Que lutas temos pra hoje, hein? Pra amanhã. Cara, não vai dar. Tem a luta do bar. Vou comer aqui agora. Beleza, e vou trabalhar de novo. Vou lá trabalhar de novo. Travou. Isso já aconteceu uma vez comigo. Eu tenho que dar Ctrl Alt Del e sair. Então, vou fechar o vídeo agora. Obrigado por quem tá assistindo. A gente começa aí de novo no episódio 7, tá? Bom dia, um bom mês, uma boa vida pra todo mundo. Um salve, salve aqui do Max. Fiquem com Deus. Deixa o seu gostei e compartilha nas redes sociais. Até o próximo. Fui!